E aí, beleza, galera do YouTube? Aqui quem fala é o American Extreme e hoje eu vou estar falando um pouquinho aqui pra vocês sobre esse meu headphone aqui que eu comprei. Desculpem se vocês estão ouvindo algum chiado, mas não está conectado a ele ainda. Eu só tô aqui de enfeite com ele. Eu vou pegar aqui pra vocês verem um outro negócio que eu comprei, que é o teclado Spider Venom da Fortrek também. Esse headset aqui que eu estou é o Spider Tarantula da Fortrek. Ele é muito bom de áudio, muito bom, cara. Eu aconselho muito a comprar. E o teclado também eu aconselho muito. Eu vou mostrar o teclado aqui pra vocês. Vou dar uma baixadinha aqui na câmera pra vocês verem o teclado. O teclado ele é esse daqui. Ele é muito bom, cara. Muito bom mesmo. Atende todas as suas utilidades aí. Você procura no teclado gamer. Muito bom. 17 teclas multimídia. Ele é entrada USB 2.0. Ele também é um pouco resistente à água. Ele é top do mercado. Então, galera, o teclado veio, o headset veio pela loja Kabum, que é uma loja muito boa, de confiança aqui. Então, eu vou mostrar aqui a nova fiscal pra vocês verem. Vou tampar aqui o meu, onde eu moro, o endereço aqui. Deixa eu ver aqui. Pronto, tampado aqui. Tampei aqui. E, galera, eu vou pegar outra nota fiscal, que é a nota fiscal do headset, do teclado que é dizer. Eu não aconselho vocês comprarem nessa loja, deu um rolo para comprar, que veio, ela caduca a loja, veio pela Premier Tex. Eu vou mostrar aqui a nota fiscal também. Deixa eu aqui. Então foi isso, galera. Se vocês estão gostando aí do canal, se inscrevam, que vai ajudar muito. Eu estou um pouco com gripe também. E falou!